E aí, meus amores, tudo bom com vocês? Hoje o nosso quadro já tá aqui, ó, muito cheio, porque hoje é dia de Matematicou. Hoje tem aulinha de matemática aqui na plataforma. E em matemática a gente tá conhecendo muitos números, né? A gente tá indo adiante aí nas contagens dos números. Então, hoje eu vou encerrar, vou chegar aí até o 99, aí a gente vai parar um tempinho estudando tudo isso que a gente já viu até 99, tá? Então hoje a gente vai aqui, ó, do 80 até o 99. Pega o seu livrão, já abre na página 184, que é o 184, pra gente começar a fazer a leitura e os exercícios, tá? Olha lá, na página 184 tem o Lucas e o Mário, e eles estão conversando. E aí, o Mário mostra o caderno dele ali, escrito 82. Já aprendi a escrever os números de 80 até 99, ele disse. E o Lucas responde: eu já sei representá-los com material dourado e com o ábaco. Material dourado, essas peças que a gente já aprendeu a usar bastante, a gente ainda está fazendo muito exercício com essas peças. E o ábaco, esse aparelho que também ajuda na contagem, né? Separa ali a dezena, a casinha da unidade, e ele vai colocando as bolinhas para representar. Então aí depois vem assim, ele pede para a gente observar. Por que ele colocou o material dourado? Olha lá. Colocou 8 barrinhas. Cada barrinha é uma dezena, então uma dezena, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8 dezenas. É igual a 80 unidades. Então aí formou o número 80. Aí olha lá como ele organizou 80 no quadro com amor de lugar. 8 na dezena, 0 na unidade. 81, 8 dezenas, 1 unidade. 82, 8 dezenas, 2 unidades. E ele continuou, ó. No terceiro aqui, ó, 96. Ele colocou 9 barrinhas e 6 quadradinhos. Formou um número 96, 9 dezenas e 6 unidades, né? Do outro lado já começam os exercícios, porque agora a gente já entendeu esse conceito, né? Se tem uma barrinha, 10, 2, 20, 3, 30, 4, 40, 5, 50, 6, 60, 7, 70. Lembrando que o nome era como lembra a gente o número, ó, 8, 80, 9, 90. Ok, pessoal? Estamos aí contando dezenas exatas, ó. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 9 dezenas, 90. 8 dezenas, 80. Então, palitinho vale uma dezena. Quadradinho vale uma unidade, a gente vai para o exercício para a gente começar. Lembrando, pessoal, que se a gente está fazendo um exercício sobre sequência numérica, a gente está aprendendo uma sequência de números, né? Do 80 até o 99. Então, eu preciso exercitar essa sequência. Eu tenho que escrevê-la algumas vezes, falar ela algumas vezes, tá? Então, a primeira coisa que você vai fazer é pegar um papel que você tem aí, pode ser num pedaço de caderno, de folha de caderno, um papel em branco. E vai escrever essa sequência do 80 até o 99, adicionando uma unidade, ó, 80, 8 dezenas e 0 unidade, né? 81, 8 na dezena, 1 na unidade. Então vamos lá, ó. 80, vou botar aqui em cima. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87. 88, 89, 90, olha lá, 9 dezenas, 0 unidades. Eu vou adicionando 1, 90 e 1. 9 na dezena, 1 na unidade. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98 e 99. Escreve aí, pessoal, para vocês conseguirem visualizar, para fazer esse exercício vai ficar moleza. E não esqueçam, sempre que estiver escrevendo essa sequência numérica, fala o nome dos números para você gravar aí na sua caixolinha, tá bom? E vamos lá, olha lá. No número 1, ele está pedindo assim: complete com um número que represente
computador que você preparou. Pessoal, ainda não estamos na era computador, tá? Não vamos fazer nenhum computador, porque a gente ainda está fixando bem o material dourado, tá? Depois a tia Vanessa vai pedir o computador. Então vamos lá sem contador mesmo. Vamos contar quantas dezenas, quantos palitinhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 palitinhos. Tô na casa do 90. 9 dezenas é 90. Olha lá, ó, vou botar um 9 na dezena. E quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5. 95. É fácil, né? O nome do número te lembra onde você tá, ó. 9. 9 na dezena, 90. 90 e quantas unidades? 5. 95. Pausa o vídeo, tenta fazer sozinho o resto e depois dá play de novo para você ver se você acertou tudo, ok? Vou continuar aqui. Vamos lá, quantas dezenas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na dezena. 80. E 1, e 2, e 3, e 4, 5, 6, 7, 87. Letra C. Quantas dezenas? Quantos palitinhos? 1, dezena, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 dezenas, eu estou na casa do 90. Quantas unidades? 1, 2, 90 e 2. Quantas dezenas na letra D? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dezenas, eu estou no 80. 81, 82, 83, 80 e 4. Letra E. Quantas dezenas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 dezenas. 90. Quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 90 e 8. E aí, vocês conseguiram acertar tudo? No finalzinho da página tem o número 2, que pede para a gente escrever os números que estão faltando nas sequências. Então, aí tem a sequência do 80 e a sequência do 90, para a gente ver os números que estão faltando, tá? Vou ensinar aqui que a gente adicionando uma unidade, né? Tô no 80, 8 dezenas é unidade. Vou adicionar 1, 80 é 1. 82 é 8 e 2, 83 é 8 e 3, 84 é 8 e 4, né? É só continuar. Então, 80 tá aí. Dá pause no vídeo, tenta fazer sozinho e depois dá play de novo pra você ver se você acertou tudo. 80, 81, 82, 83 já tá. 84, 85... 86, 87, 88, 88 e 89 já tá. Aí agora eu vou pra casa aí do 90, né? 9 dezenas. 9 dezenas e 1 unidade, 91. 9 dezenas e 2 unidades, 92. Depois 9, 3, 93. 9, 4, 94, 95 e 6, tá bom? Então vamos lá, 90 já está, depois vem o 9, 1, 91, 92 já está, 93, 94 é o 9 na dezena e o 4 na unidade. Depois o 9 na dezena, o 5 na unidade, 9 na dezena, o 6 na unidade, 96, 97 já está. Vou para o 98 e por fim 99. E aí... Fecharam aí, conseguiram fazer? Acho que é tranquilo já da gente fazer essa sequência, né? Se você não tá conseguindo fazer sequências numéricas assim direitinho, é sinal de que você tá precisando treinar mais. Então escreve ela aí em várias folhas que você tiver. É só você ir treinando, treinando, que uma hora ela entra na caixola e não sai mais. Virando a página, tem o exercício número 3, que pede para completar os grupos de dezenas para formar 8 dezenas exatas. 8 dezenas exatas é quantas? Quantas unidades? 80. Então significa que no total vai ter que ter 80 pedras aí no final, né? Então vamos lá. No primeiro grupo, conta aí quantas pedras ele tem no primeiro grupo. 10.
Então, eu já não vou precisar fazer nada. Os próximos eu tenho que contar e ver quanto é que falta para eu chegar até 10. Eu completando esses grupos, ó. No segundo tem quantas pedras desenhadas? 7. Eu tenho que chegar até 10. Então, eu vou fazer, ó. 7 já tem. Vou fazer a pedra 8, a pedra 9 e a pedra 10. Então, eu tenho que fazer 3 pedras, ó. Vou fazer aí. Você pode fazer do seu jeitinho, tá? Não precisa fazer como está aí no. Na sequência, se você conseguir, tudo bem. Se não conseguir, não tem problema. Depois, tem quantas pedras? Conta aí. 6. Então, tem 6. Eu tenho que chegar no 10. Ou 6 já tem. Vou fazer a pedra 7, pedra 8, pedra 9 e pedra 10. Quantas eu vou desenhar? 4. Então, só desenhar 4 pedras. E aí? Conta aí quantas pedras tem no próximo. Vamos lá para baixo, né? Não, aqui do lado. Tem 5 pedras. Então tem 5. Eu vou desenhar 6, a 7, a 8, 9 e 10. Quantas pedras eu vou desenhar? 5 pedras. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5. Agora essa caneta tá melhor, né? Lá embaixo agora, aqui, ó, quantas pedras tem? Conta aí, vai riscando com o seu lápis para você não perder a conta. 6, ok, 6, eu vou desenhar 7, 8, 9, 10. Quantas pedras eu vou desenhar? 4. Então é só desenhar 4 pedrinhas. Quantos tem no próximo? Quantas pedras? Eu conto aqui, você conta aí. Tem 5? Então vamos desenhar 6, 7, 8, 9, 10. Vou desenhar mais 5, ó. Depois, tem quantas pedras? 3. Vou desenhar a 4, a 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantas pedras eu tenho que desenhar? 7. Desenha aí, ó. Tem que chegar até 10. Vê se não chegou até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E no final tem quantas pedras? 2. Então eu tenho que desenhar. Ó, já tem 1 e 2. Vou desenhar a pedra número 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Quantas pedras? 8. Vamos desenhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E olha aí, todos os grupos ficaram com 10 pedras, eu tenho aí 8 dezenas de pedras, eu tenho 80 pedras. O exercício número 4 pede para completar corretamente os espaços. Então, a tia Vanessa vai ler para vocês aqui no vídeo e você vai escrever aí no espaço. Depois você olha e vê se você escreveu tudo certinho, tá? Na letra A tem 8 dezenas e 5 unidades. 8 na dezena, 5 na unidade. Que número forma? 85. Aí você vai escrever aqui. Letra B. 9 na dezena e 1 na unidade. Que número que forma? 91. Importante nesse exercício é você falar o nome do número, tá? Porque aí quando a tia Vanessa ditar os números para você, você vai saber qual é o número que eu tô falando. Depois ele colocou 84 unidades. Vou fazer aqui, ó. 84 unidades. Né? 84 unidades não são 8 dezenas e 4 unidades? 84. A mesma coisa nos outros, ó. 87 unidades, 93 unidades, 95 unidades. Olha lá como é que fica. Unidade é um único. 2 unidades, 3 unidades, 4, 10 unidades, 20 unidades, 22 unidades, 35 unidades, 90 unidades. Aí quando eu vou separar, quando eu vou desmembrar, eu vou lá, vou fazer. Tenho aí o número 87. Vamos separar as dezenas das unidades? Eu separo lá 8 grupos de 10 e ficam restando 7 unidades. 87 unidades. Separei 8 dezenas e 7 unidades. 87. Esse é o conceito. No número 5, está perguntando quais os vizinhos dos números a seguir. A gente vai botar os vizinhos. Pode olhar a sequência numérica que você
escreveu, né, no começo. Então, olha lá. 82. Quem vem antes do 82? O 80 é 1. Pessoal, lembrando, pausa esse vídeo, faz o exercício e depois dá play de novo para você ouvir da tia Vanessa se você acertou, tá bom? 81, 82, 80 e 3 é o vizinho, né? Acho que a gente já fez tantas vezes esse tipo de exercício. Se você estiver tendo dificuldades nesse tipo de exercício, me chama na plataforma, me chama nos comentários dessa atividade ou me chama lá pessoalmente por mensagem privada ou me manda um e-mail, uma mensagem pra eu fazer uma chamada sozinha com você, tá bom? Pra gente tirar suas dúvidas, pra gente fazer mais alguns exercícios e tirar aí qualquer dificuldade que você esteja tendo, tá? Porque esse tipo de exercício a gente tá fazendo o mesmo toda vez que a gente aprende um número diferente. Então, vamos lá. 89, né? Está aí? Quem vem antes do 89? Olha lá. Aqui está o 89. Quem está na frente dele? 88. É só você olhar aí na sua sequência numérica. Olha como é que fica. 88, 89, 90. É o vizinho. 95. Vamos olhar a sequência. Quem vem antes do 95? 94. Aí, olha como é que fica. 94, 95, 96. E aí, acabou, escrevemos os vizinhos. O número 6 está pedindo para a gente representar os números nos quadros de ordem utilizando traço. Então, a gente vai fazer tracinho para representar, né? O número que está aí é 83. Você pode dividir ele assim, ó, botar o D de dezena e o U de unidade. Quantas dezenas e quantas unidades? 8 dezenas. Então, vou fazer 8 tracinhos na dezena. E quantas unidades? 3. Vou fazer 3 tracinhos nas unidades. Letra B. Vou fazer a mesma coisa. Vou dividir ele assim, ó. Vou botar aqui 9, o D e o U, né? Quanto na dezena? 9. Vou fazer 9 tracinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quanto na unidade? 6. Vou fazer 6 tracinhos na unidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se você tiver alguma dúvida de como faz o exercício, vê a tia Vanessa fazendo um e o outro você faz sozinho para ver se você aprendeu, se está conseguindo fazer, tá? Lá em cima, agora na próxima página, o número 7. Muito fácil, escreva os números correspondentes. Dessa vez você não vai poder dar pausa no vídeo, porque é aquele ditado que a tia Vanessa falou, você ainda não sabe ler. Então a tia Vanessa vai falar o número e vamos ver se você já consegue escrever ele aí em numerais, né? Vendo qual algarismo que usa em cada caso. Então vamos lá. Letra A. Você vai escrever o número, tá? 85. Você escreveu assim? 8 na dezena, 5 na unidade? Parabéns, conseguiu. Letra B. 89. 89. Olha aqui como é que escreve 89. 8 na dezena, 9 na unidade. Letra C. 91. 91. Escreve 9 na dezena, 1 na unidade. Letra D. 97. 97. Escreve-se 9 na dezena, 7 na unidade. Letra E. 99. 99. Olha como o nome já ajuda a gente, né? A lembrar. 99 é 9 na dezena, 9 na unidade. Olha aí como é que fica. Você fez tudo certinho? E aí, meus amores, pra gente fazer o exercício número 8, você tem que prestar muita atenção aqui na tia Vanessa agora, tá? Porque ele tá pedindo assim, ó. Registre o total em dinheiro para cada caso. Olha como a gente vai fazer isso pra gente registrar. Registrar é fácil. É escrever quanto é que tem aí de dinheiro.
aqui, como é que a gente vai fazer essa continha? Tem várias notas, tá? Olha aqui como é que a gente vai fazer. Atenção, vou chegar aqui mais pertinho na letra A. Olha lá. Tem uma nota de 50, que vale 5 dezenas, né? 50 não são 5 dezenas? Então, eu vou colocar 5 palitinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Tem uma nota de 20, que são 2 dezenas, né? 20 são 2 dezenas, vou botar mais 2 palitinhos. Tem uma nota de 10, que é 1 dezena, vou botar mais 1 palitinho. E tem aqui, ó, uma nota de 5. 5 são 5 unidades. Vou colocar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Representando aqui o nosso material dourado, né? O palitinho vale 1 dezena e o pequenininho vale 1 unidade. Agora vamos ver quanto que tem ao todo aqui de dinheiro, ó. Quantas dezenas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dezenas, 80. E quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5, 80 e 5. Olha quanto tem de dinheiro aí, ó. R$ 85. Agora vamos na letra B, também com atenção e calma. Olha lá. Uma nota de 20. 20 são 2 dezenas? Vou colocar 2 palitinhos. Uma nota de 10, 1 dezena, vou colocar 1 palitinho. Uma nota de 5, 5 unidades, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Uma outra nota de 20, mais 2 dezenas, ó. 1, 2. Mais uma nota de 5, 5 unidades. 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos pequenininhos. E outra notinha de 2. 2 unidades, né? 20 são 2 dezenas, 2, 2 unidades. Vamos ver quanto é que tem ao todo? Olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5 dezenas. E quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ora, 12 unidades, né? Uma dezena e uma unidade, e duas unidades, uma dezena e duas unidades. Eu vou pegar, vou separar aqui, ó, mais uma dezena, vou jogar ela fora aqui, ó, e vou colocar o palitinho, né? Porque se eu tenho 10 unidades, eu tenho uma dezena, então troquei, ó, peguei lá as 10 unidades e troquei por uma dezena. Fiquei aqui quantos palitinhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6 palitinhos. 60. E quantos palitinhos? E quantos quadradinhos sobraram? 1, 2, 60 e 2. Para finalizar, o número 9 pede para, com ajuda, a gente utilizar o contador. Aí o professor ia digitar um número e você ia registrar no contador. Nós estamos utilizando, por enquanto, o material dourado. Então, eu vou deixar aqui, ó, esses números. E você vai tentar representar esses números com material dourado, tá? Primeiro, 41. Como é que você vai representar com material dourado? Separa 4 palitinhos e um quadradinho daquele material que a gente destacou lá do nosso livro, tá? E aí, você vai tentar formar esses números aqui, ó, com o material dourado que você tem aí na sua casa, tá bom? Por hoje a gente fica por aqui, tem atividade na plataforma, qualquer dúvida é só me chamar. Um beijinho pra vocês, até a próxima!